Oi, gente! Hoje o vídeo é de perfumes que eu amo do Boticário. Eu não sei se vocês sabem, mas eu adoro os perfumes do Boticário. Desde pequena, sempre fez parte da minha vida os perfumes do Boticário. E eu fiz aqui uma seleção com alguns perfumes que eu gosto ou que eu sempre compro e que sempre vão estar na minha lista se o Boticário não tirar de linha, né? Então, gente, eu já peço para vocês, se você não for inscrito, se inscrever aqui no canal, seja bem-vindo. Se você ainda não me segue no Instagram, me siga, Angélica Martins Blog. Então é isso, vamos lá começar. Vou começar falando do Floratin Blue, porque sempre quando eu falo do Boticário, eu falo do Floratin Blue, não tem como não falar do Floratin Blue, gente. Eu acho ele delicioso, cheiro de banho tomado, cheiro de frescor, cheiro de coisa limpa. Um perfume que eu já uso há muitos anos. Depois que ele mudou para esse frasco, eu acho que ele ficou mais suave. Isso que todo mundo fala, também concordo. Mas continua sendo um perfume delicioso e que eu sou simplesmente apaixonada. Outro também da linha Florata, que eu sempre vou falar, que eu acho um perfume super elegante, sofisticado, um floral delicioso. É o Florata Rose. Ele é simplesmente delicioso esse perfume, um perfume que eu sou sempre elogiada quando eu uso ele. Espero que nunca esses dois, eu espero que o Boticário nunca tire da linha Florata, por favor, Boticário. Bom, outro numa linha assim mais doce que eu gosto demais é o Aegeo Choque. Esse daqui é o meu segundo frasco, ainda no frasco antigo, né? Mas é o segundo e eu espero que, assim, é aquele tipo de perfume que eu me sinto aconchegada, sabe? Que eu me sinto cheirosa no estilo bolinho. Mas é um perfume que eu gosto de usar no inverno, que me dá essa sensação de aconchego e que com certeza, gente, é um perfume que acaba, eu compro outro. Um que é lançamento, acho que foi lançamento no final do ano passado ou no início desse ano, não me lembro, mas que eu simplesmente me apaixonei foi esse daqui, que é o Sophie Hello. Ele é um perfume mais adolescente, né? Infantil até. Mas ele é muito gostoso e esse frasco é a coisa mais fofa do mundo. Eu uso, confesso que eu uso ele para ficar em casa. Ele é um perfume assim, mais estilo body splash mesmo. Tem uma fixação mais mediana, mais para baixa, mas ele é delicioso. Ele tem cheiro de menininha, sabe? Ele é muito gostoso. E ainda na linha Sophie, esse daqui que é o Sophie Like, ele é o mesmo do anterior, sabe? Daquele da lavandinha que já tem há bastante tempo no Boticário. É o mesmo, só mudou de frasco. E eu acho que esse cheiro é um clássico, sabe? É cheiro do Boticário, essa lavandinha gostosa, sabe? Muito bom. Me lembra infância também. Bom, outro que eu falo para vocês, acho que desde o início do canal, é o glamour tradicional. É o tipo do perfume também que sempre que acaba eu compro outro. Eu acho que é um perfume delicado, sabe? Gostoso, um perfume. É um floral, né? Um floral levemente adocicado. Eu acho que de todos os perfumes do Boticário, de todos mesmo, o que eu mais gosto é o Glamour, com certeza. Um perfume do Boticário que eu considero único, que eu nunca vi nada assim semelhante, nem importado, nem em outras marcas, nada. Para mim, ele é exclusivo do Boticário, é o Myriad. Ele é um perfume delicioso. Eu ainda tenho esse frasco antigo, cheio e lindo esse frasco. Até o frasco é meio, sei lá, esquisito, diferente. Ele é delicioso. Eu tenho o Glamour Myriad também, porque eu comprei pra. Porque eu comprei. E eu ouvi algumas pessoas falando que não é o mesmo cheiro, que mudou, que não sei o quê. Eu não concordo. Eu acho que é a mesma coisa, tá? Porque eu até vejo pessoas falando: ah, eu queria um perfume parecido com o Myriad. E eu não acho que saiu de linha. Gente, o perfume mais próximo com o Myriad, se você acha que o Glamour mudou, é o próprio Glamour Myriad, né?
Se você sentir alguma diferença, fixação, alguma coisa assim, tudo bem, mas acho que procurar em outras marcas algum que seja parecido com esse, sendo que no próprio Boticário tem, só mudou o frasco, eu acho que é meio piração, mas tudo bem. É um perfume, acho que delicioso, um cheiro de canela. Um perfume que, assim, eu espero também que eles nunca tirem de linha. Porque é único, gente. O Myriad é único. Um que eu achei muito gostoso também, que também é lançamento, que também é lançamento. Que é lançamento, né? Acho que um dos últimos lançamentos foi esse daqui, o Coffee Woman Duo. Ele é um perfume que tem uma fixação muito boa na minha pele, um perfume bem doce, sabe? Mas que tem um toquezinho assim de lavanda que dá um certo frescor no perfume e que deixa ele simplesmente delicioso. É um lançamento que realmente me surpreendeu positivamente. E esse é o tipo de perfume que tá na cara que vai sair de linha, né? Infelizmente. Bom, um que eu acho bem sofisticado, um perfume bem elegante, é esse daqui, o Barroco Tropical. Eu acho ele um perfume, um perfumão, sabe? Ele é um chipre frutado, um perfume elegante, perfume fino, sabe? Um perfume que também fixa bastante na minha pele, tem uma fixação muito boa. E ele tem esse frasco lindo também. Todos os perfumes que eu tô mostrando aqui, dessa seleção que eu fiz, todos são colônia, todos são Deo Colônia, tá? Eu não consegui me adaptar a nenhum Eau de Parfum do Boticário, não tem nenhum que eu goste. Assim, tem algumas fragrâncias até que eu acho gostosas, sabe? Interessantes, mas para eu usar eu não gosto. Bom, um que veio no ano passado também é esse daqui, o Cécile Blossom. Eu gosto muito do Cécile, tá? Acho um perfume até forte, sabe? Um perfume bem atalcado. Um perfume que tem uma presença. Esse daqui eu sinto o DNA do Cecita, porém bem mais suave, um floral assim mais delicado até e mais usável assim no dia a dia. Eu acho ele delicioso esse Cecita Blossom. Outro que eu também já uso há muitos anos, né? Eu uso desde que era um frasco quadrado. E sempre indico para vocês, e tem muita gente que detesta esse perfume, eu sei disso, mas eu amo. É o Linda tradicional, esse daqui. Também é um perfume diferente, um perfume elegante. Sempre fui elogiada com esse perfume também. Eu tinha uma amiga que usava esse perfume e teve uma vez que eu falei pra ela: "Ah, você tá usando Linda, né?" Ela: "Ai, não fala não, cala a boca que todo mundo pensa que é importado." Eu nunca mais falei nada, mas eu sabia que era o Linda e eu amo esse perfume. Outro que eu gosto muito e que voltou, acho que ele tinha saído de linha e voltou, é o Insensatez, um perfume compartilhável, unissex, fresco, né? Perfume mais cítrico. Também conheci ele quando eu tinha uns, sei lá, uns 16, 17 anos, né? Perfumes da antiga. E um perfume que agrada muito, né, a muitas pessoas. Muitas pessoas gostam do Insensatez. Não é um perfume, é um perfume que agrada assim a maioria. Ele realmente é muito gostoso, gente. O meu é nesse frasquinho que veio um tempo atrás, né, de coleção limitada, sei lá. Outro que também veio um tempinho atrás, que eu comprei, acho que foi ano passado, ano retrasado, acho que foi ano passado, que veio nesses kits que geralmente eles lançam no Dia das Mães, Natal, algum kit desses. É o Inamorata, que eu sou apaixonada pelo Inamorata, também usei na minha adolescência. A maioria que a gente usa na adolescência, a gente guarda recordações e aí marca, né? E aí eu comprei esse daqui e eu tenho dó de usar. Ele tem 50 ml e ele nem abre. E ele tem 50 ml e eu tenho dó de usar porque também não acho nenhum perfume parecido com o Inamorata. Ai, gente, é muito bom. Floralzão também, sabe? Inamorata fixa muito na minha pele. E é aquele tipo de perfume que o Boticário realmente podia trazer de volta. Outro é esse daqui, que é o One. Eu também tenho esse frasco antigo. Ele foi pra Ânfora agora, né? E é um perfume também mais delicado. Esse daqui eu acho que é um perfume que não tem uma fixação assim tão boa, mesmo os antigos.
Mas é um perfume mais delicado, um perfume mais pro dia a dia também. Um perfume muito gostoso, tem um leve toque adocicado. E também é o tipo de perfume que eu vejo que muita gente gosta, que agrada bastante as pessoas. E por último, é essa dupla aqui, que é o Day e o Night, da linha Capricho. São perfumes voltados mais, né, para a linha adolescente, mas são perfumes muito bons. Eles fixam bastante na minha pele. Eles são interessantes porque eles podem ser usados tanto separados quanto juntos. Pode misturar as fragrâncias, né? E são perfumes que eu já tenho também desde quando era naquele outro frasco. São perfumes também mais adocicados, né? Eu acho que a linha Capricho do Boticário também tem perfumes muito bons. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você tem um perfume preferido assim do Boticário, deixa aqui embaixo nos comentários. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!